Para entrar no clima dos Jogos de Londres, é melhor embarcar para Stratford. É no bairro da região leste da cidade onde fica o Parque Olímpico e também o maior shopping center urbano da Europa. Inaugurado em setembro de 2011, o Westfield Stratford City tem 300 lojas, além de quiosques com produtos variados e de todas as partes do mundo. Olha o Brasil aí! As cores do país sede dos Jogos ditam a moda local, mas é preciso também investir na globalização para atrair os visitantes que, entre uma competição e outra, aproveitam para fazer umas comprinhas. Como vocês podem ver aqui no Parque Olímpico, a movimentação é grande, mas não é o que acontece no centro da cidade. O vai e vem nas principais ruas da capital inglesa, especialmente época de férias, é intenso. A expectativa dos comerciantes locais, então, era de que, com a Olimpíada, o movimento crescesse ainda mais. Mas, ao contrário, os jogos acabaram levando as pessoas para o outro lado da cidade. It's supposed to be busy here because nothing is here because all the business is going on, Olympic Park. Para alguns, a situação é ainda mais crítica. There have been less people, at least here, and they say in the West End as well that small business, like any businesses, have the sales have actually decreased. A explicação na debandada estaria no alerta dado pelas autoridades antes da Olimpíada para que a população evitasse locais de grande movimento. Muitos londrinos resolveram dar um tempo da cidade. Today's been less busy. The trains haven't been as full as everyone expected. A esperança agora é de que, com o fim dos jogos, o comércio no centro de Londres volte ao ritmo normal. Para os otimistas, o efeito pós-Olimpíada será ainda mais lucrativo. It's going to be amazing for London and the things will increase, the prices and everything.